Wallace, eu vou chamar ele, mano. Vai, leva ele, vê se ele precisa de ajuda. Nossa senhora, não, Marcelo. Não, Marcelo. Ô, pelo que eu vi, aqui não tem nada pra ele. Vamos, mano, você vai aceitar aí com nós? Vem aqui então, sai desse sol aí. Ô, Marcelo, para com isso aí, Marcelo. Wallace, calma, viado. Mano, eu não quero ficar perto desse cara, velho. Pois é, ele fica pra um lado, você fica pro outro aí. Ai, nós vai a viagem inteira. Vem aqui então, mano. Comentar meio assim, você pode ficar de boa, mas aquele dia ele fez um bagulho pra você, né? Que ele não sabia. Pode entrar aqui, ó. Ah, não, Marcelo, você não vai fazer, você não tá fazendo isso, tá, Marcelo? Entra aí, mano. Ah, não, Marcelo, você vai fazer isso mesmo, Marcelo? Mas, calma, viado, ele vai entrar dentro do carro, você vai ficar falando isso aí, ó. Nossa senhora, viu? Pode ficar de boa? Pode ficar aí de boa, mano. Uau, do céu. O Alisson do céu, mas depois você fala que eu não te avisei, mano. Você vai querer ficar aqui sozinho? Não vai. Eu vou ficar. Não vai, então vamos. Rapaziada, o que nós vamos fazer? Nós vamos levar ele agora pro meio do caminho. Nós vamos filmando, Alisson. Vamos aí. Beleza, vamos aí, Marcelo. Só, mano, esse cara é foda. Vamos aí, Marcelo. Eu já falei pra você, Marcelo, mas você é muito teimoso. Já falei, você não quer. Rapaziada, ele disse que tem que pegar alguma coisa ali, ó. Aqui é onde nós encontrou ele mexendo no lixo. O que que é, eu não sei, mano. Que doideira, velho. Pegou? Pode entrar aí dentro. Vixe, o cara da moto ficou te olhando, hein, mano. Mano, o que será que é, velho? Pegou o que você tinha que pegar? Pode entrar aí, mano. Pode entrar de boa aí. Já era? Pode ir? Vai, pode entrar do banco dele. Fica aí no meu lado. Vai ficar aí, mano. Pode ficar de boa. Ele vai lá, rapaziada. Ele já pegou o que tinha que pegar ali, ó. Então vambora. É, mano. Vai de boa aí, hein? Não, rapaziada. Galera, nós já tá levando ele de carro. Nós nem parou o carro pra falar. Chegando lá em casa... O Wallace não queria que eu levasse o Wallace, mas é de boa, viado. Não, de boa não, Marcelo. Não, chega lá, né, vai conversar com ele. Se ele querer, nós volta ele aqui de novo. Mas ele tá aqui de boa, rapaziada, ó. Esse vídeo vai ser um vídeo pequeno, galera. Mas eu quero que vocês saibam que eu tô levando ele pra tentar ajudar ele. Mas só que, mano, como o Joe deu uns tiros nele, mano. Então, mano, vou ver se eu converso com o Joe. E fala pro Joe que ele tá lá em casa. Vou falar, nem fala pro Joe, mano. Vou chamar o Joe. Eu vou falar assim, Marcelo. Você tá querendo esconder do Joe, mano? Pode ficar de boa, mano. Olha o jeito que ele é, mano. Vá pra lá. Não, eu vou falar pro Joe. Eu vou chamar o Joe, só que eu quero filmar o Joe vendo ele lá em casa. Beleza, rapaziada? Esse foi o vídeo. Chegando lá, talvez eu filme ele pra vocês, galera. Falou e é nóis, rapaziada.